que é sábado. Bendito dia que Deus criou. Hoje é dia da gente poder comer uma feijoada com uma costelinha bem passada, uma carne seca bem passada, um paio bem passado. Ou se a gente não gostasse de feijoada, a gente juntar a família e fazer um churrascozinho. Ah, eu fico imaginando quando a gente podia pegar uma fatia da picanha com gordurinha, passar na farinha e tomar um copo de cerveja. É isso que a gente quer! A gente não quer passar fome!